O PICE é um programa de capacitação de grupos sociais em organização para a produção de tilápias em tanques-rede. Para que o programa PICE fosse viabilizado, nós dividimos o estado do Ceará em 6 polos produtivos. Sobral, Pentecoste, Fortaleza, Castanhão, Oroz e Sertão Central. Cada polo pode contar com um ou mais açudes, de forma que nós temos em Sobral 4 açudes. Em Pentecoste, 4 açudes. Em Fortaleza, 1 açude. No Castanhão, 2 açudes. No Oroz, são 5 açudes. E no Sertão Central, 6 açudes. O programa PICE começa com a composição da equipe técnica. Uma equipe de engenheiros de pesca e técnicos multiplicadores é formada e essa equipe visita as lideranças e participantes do programa, faz reuniões de mobilização e remobilização e então aplica a capacitação em teoria da organização e capacitação técnica em aquicultura. A metodologia utilizada pelo programa PICE é a metodologia da capacitação massiva. Ela tem como principal objetivo a organização de grupos incentivando atividades produtivas. A teoria da organização trabalha com a inclusão social dos participantes, buscando o coletivo e focando o associativismo. A metodologia tem uma linguagem clara e objetiva, onde o participante aprende na prática, ou seja, aprende fazendo. Seu doutor. Aqui a piscicultura no estado do Ceará, a agricultura como um todo, capacitando as famílias na teoria da organização de empreendimentos e na teoria de piscicultura, para que essas pessoas possam ter embasamento para começar a atividade. Começando sendo capacitadas nessa atividade, as pessoas vão ter aí uma fonte de emprego e renda para melhorar suas condições socioeconômicas. A implantação da piscicultura será feita em todo o estado do Ceará, abrangendo 6 polos, em torno de açudes federais e estaduais. Da
conversando sem falar. Quero ver o povo dessa terra que berra pra ter um pão. Quero ver o fruto deste chão. Quero ver o tempo melhorar. Tudo que eu pedir, tudo que eu sonhar, tudo que eu puder viver. Quero dividir, quero ter pra dar tudo que eu tiver que ter. Eu quero shot, quero cheiro no cangote, quero paz, quero sorte, sou um cantador. Chegou a hora de cantar, eu vou me embora, tô pensando que agora eu tenho mais valor. Eu quero shot, quero cheiro no cangote, quero paz, quero sorte, sou um cantador. Chegou a hora de cantar, eu vou me embora, tô pensando que agora eu tenho mais valor. Quero cantar o mundo todo em poesia, na melodia que o destino vem me dar. Passar o tempo declamando o pobre coração que bate conversando sem falar. Quero ver o povo dessa terra que berra pra ter um pão. Quero ver o fruto deste chão. Quero ver o tempo melhorar. Tudo que eu pedir, tudo que eu sonhar, tudo que eu puder viver. Quero ter pra dar tudo que eu tiver que ter. Vem comigo, quero ouvir vocês. Eu sou um cantador, legal. Eu tenho mais valor. Outra vez, vai. Eu sou um cantador. Eu tenho mais valor. Comigo.